Salve, salve, galera! Salve, galera! Salve, salve, galera! Salve, galera! Salve, galera! Salve, galera! Salve, galera! Salve, salve, galera! Salve, galera! Salve, salve, galera! Salve, galera! Salve, galera! Salve, galera! Hey! What's up, guys? Alex Dex in the area. So let's get a start one more game. Good morning, good afternoon, good evening for all subscribers to my YouTube channel. I'm gonna work today. I'm feeling pretty good. So let's go. E aí, galera? Bom dia, boa tarde, boa noite. Alex Dex na área. Bora trabalhar! Vou ali colocar uma gasolina. Vou mandar um salve aqui pro amigo Jonaelson, da cidade de Linhares, no Espírito Santo. Salve, Jonaelson. Tamo junto, parceiro. Obrigado por estar acompanhando o canal aí. Seu salve tá mandado. Manda um salve aqui também pro meu grande amigo Christian Vieira, de Boa Esperança, Minas Gerais. Salve, Denis. E aí, mano? Salve, Denis Júnior. Meu grande amigo Denis aqui também, da cidade de Boa Esperança, Minas Gerais, Brasil. I'm from Brazil. I am a Brazilian guy. É, eu vou colocar uma gasolina ali. Chegar no trabalho tranquilo. Salve para o Christian Vieira, para o Denis e o Jonaelson. Aproveitando que eu mandei esses breves salves aí, quero mandar um grande salve para todos vocês que estão acompanhando o canal do Alex Dex. Certo? Começando um dia aqui tranquilo e calmo. E é isso aí, meus amigos. Estamos todo mundo junto e misturado. Já vamos fazer aqui, ó, chamada de salves para vocês. Chamada de salves aqui. Então deixa aqui nos comentários, o nome da sua cidade. Ou então apenas diga que você quer um salve aí no canal, certo? Daqui uns dias vai estar saindo. Um salve para todos vocês. Beleza? Vamos que vamos. RF900 na área, irmão. Vou pôr uma gasolina aqui, porque acho que sem gasolina eu não vou conseguir andar, não. Quer dizer, a moto não vai conseguir andar. E eu consigo. Eu não bebo gasolina. Fazer um corte aqui. Logo eu tô de volta. 4,64 a gasolina. Tá caindo o preço. Pus uma gasolininha aqui na moto. Bora trabalhar, meus amigos. Então, tá aí, ó. Chamada de salves, beleza? Deixa o seu nome aí. Fala o que é um salve aí, que vai estar saindo no canal daqui poucos dias, beleza? Um vídeo com pouco conteúdo, mas tamo aí, mano. Tá tudo bem? Trabalhando, correndo atrás? Nada demais, nada demais. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva, certo? Deixa o like aí, deixa seu comentário. E é isso aí, meus amigos. Vou encerrar o vídeo aqui. Um vídeo meio estranho. Mas é isso mesmo. Fui. Grande abraço.